Olá, boa tarde para quem está no Brasil e boa noite para quem está em Portugal. Olá, boa noite. Pessoal, sejam bem-vindos. Hoje a gente vai ter agora a última palestra desse ciclo de palestras com o professor Nuno Santos. E a gente quer agradecer a participação de todos que estiveram aqui com a gente até hoje e queremos já agradecer a participação do professor que vai agora de noite, na hora do jantar, que a Tinoca já falou que está na hora do jantar aí, e o senhor vai falar um pouquinho, conversar um pouquinho com a gente, passar um pouquinho da sua experiência para a gente. Muito obrigado, e vou deixar agora você mesmo se apresentar para o pessoal aí, tá bom? Muito obrigado. Boa palestra. Obrigado, Elizabeth. Muito obrigado a todos pelo convite. É uma honra imensa estar aqui do outro lado do oceano. Também é uma responsabilidade imensa vir palestrar a seguir uma pessoa como a Tinoca, que é a minha mentora, a minha mestre. Aprendo imenso com ela há mais de 17 anos. E é muito bom esta partilha entre dois povos que falam um português. Português de Portugal e português do Brasil, mas acabamos por ser irmãos na língua. Por isso, muito obrigado pelo vosso convite. Quem sou eu? O meu nome é Nuno Santos, sou licenciado em Desporto pela Escola Superior de Desporto de Rio Maior, que é uma faculdade numa cidade pequena em Portugal, mas uma faculdade que foi crescendo e é uma faculdade de referência também em Portugal. Foi uma faculdade que veio tornar o ensino mais especializado em áreas muito específicas, porque até eu entrei para a faculdade em 2000. Em 2000, todo o ensino em Portugal era direcionado para a educação física. O Rio Maior começou a tornar licenciaturas com algumas especializações e, na altura, fiz a especialização em alto rendimento. E, assim, contando um pouco a história, eu, quando fui para a Faculdade Rio Maior, eu pensava que ia ser professor de Educação Física. Mas, na verdade, eu tive que escolher uma especialização. Fui para a especialização de alto rendimento e tinha que escolher uma modalidade onde me queria especializar. Eu tinha jogado cerca de 15 anos hóquei patins. Não sei se vocês estão familiarizados com esse desporto aí no Brasil. Sei que tem uma seleção brasileira, mas o hóquei patins em Portugal é uma modalidade muito forte, já fomos campeão do mundo várias vezes, e a minha ligação à natação foi só mesmo no âmbito escolar, aprendi a nadar pela escola. E então, na altura, tive que escolher uma modalidade e pensei, porque eu já estava ligado ao treino do hóquei, pensei que ser treinador de hóquei patins como profissional e estar 4 anos a estudar uma especialização que, se calhar, ia ser difícil eu viver só do hóquei patins, então tive que escolher uma modalidade que eu achasse que poderia ser importante para mim eu viver dessa profissão. E então pensei logo na altura, o que é que os médicos aconselham todas as pessoas? Bem, aconselham as pessoas a irem para a piscina, fazer natação, fazer hidroginástica, já nessa altura era assim, hoje ainda continua a ser assim, portanto os médicos sempre trabalharam muito ao nosso lado, então escolhi a especialização de natação. Logo na semana a seguir, na minha primeira aula de natação, a primeira aula tivemos que nadar 1.500 metros, ora eu mal fazia 50 metros, portanto foi logo uma prova de resiliência para mim. Mas encarei aquilo como um desafio, como encaro sempre todas as atividades que eu me proponho a fazer, e terminei a licenciatura com sucesso. Aliás, a licenciatura era de 4 anos e eu, ao fim do meu terceiro ano, ainda nem tinha entrado em estágio e eu já tinha propostas de trabalho para trabalhar na natação. Portanto, ainda não tinha terminado a licenciatura e já estava a começar a dar aulas de natação e a fazer substituições de alguns colegas meus. Quando eu terminei a licenciatura, eu já tinha um horário de trabalho a tempo inteiro
eu já ganhava na altura cerca de 1.000 euros por mês. Portanto, eu já conseguia organizar a minha vida, já não dependia dos meus pais. E depois, então, vim para a minha cidade, que é Leiria, uma cidade no centro de Portugal, e tive uma proposta de trabalho. Logo no meu segundo ano, vá, terceiro ano de trabalho, para ir coordenar uma escola de natação em Leiria. E foi aí que começou a minha aventura aqui na área da natação. Eu hoje preparei-vos então aqui uma pequena apresentação sobre a organização de uma escola de natação. Eu vou colocar a tela e vou-vos falar aqui um pouco de alguns aspectos importantes ligados à organização quando estamos a pensar na organização de uma escola de natação. Isto é um trabalho que levou alguns anos a consolidar e a sistematizar. É um trabalho que nunca está fechado, estamos sempre a aprender. E também ainda sobre a minha história, eu logo quando acabei a faculdade fiquei a coordenar uma escola de natação de um clube e entrei com uma equipa de trabalho que já estava junta há muitos anos. E por vezes torna-se difícil nós entrar numa equipa que já tem muitos anos e querer impor logo ideias novas. Isso às vezes torna-se difícil. Essa foi a minha dificuldade, foi querer impor, na altura, ideias novas, mas tinha a ver muito com a minha imaturidade. Então foi importante eu também aprender com as pessoas que já lá estavam há muitos anos, ter a humildade de perceber que eu afinal não sabia assim tanto do assunto e tive que aprender também muito com eles. Depois, mais tarde, acabei por receber um convite do clube rival para ir coordenar uma ou outra escola concorrente e acabei por continuar a trabalhar com esta equipa que na altura olhou para mim um pouco de lado, mas que depois conseguimos trabalhar juntos, mas muito fruto também da importância e da humildade de percebermos que não sabemos tudo, ok? Então, dentro de uma escola de natação, muito importante que percebermos que as organizações desportivas, especialmente aqui em Portugal, sei que o Brasil é muito grande, tem muitas realidades diferentes, mas em Portugal as organizações desportivas estão num mercado cada vez mais exigente, ou seja, as pessoas cada vez são mais exigentes, são mais informadas, então é muito importante que exista um grande domínio de novas ferramentas, nomeadamente ferramentas de gestão, para que consigamos que a organização sobreviva, não só em termos financeiros, mas também em termos da sua operação, da sua missão para a qual ela foi concebida. Okay? Ferramentas de gestão e depois também, muito importante, algumas ferramentas ligadas à liderança. Porque gerir uma escola de natação não é como gerir produtos. Nós estamos, portanto, a proporcionar serviços, ok? Estes serviços numa escola de natação são atos humanos e, como tal, a parte humana é muito importante no processo da gestão e no processo da liderança. É um pouco diferente de gerir produtos, coisas que não são tão tangíveis, digamos, ok? Então, esta parte humana é muito importante para conseguirmos ter sucesso na organização, nomeadamente na escola de natação. Então é muito importante conseguirmos perceber o ciclo de gestão. E muitas vezes o mais difícil é a gestão de pessoas, como depois podemos vir a falar mais à frente. Então a primeira pergunta, quando estamos a pensar num projeto de uma escola de natação, é que tipo de projeto é que pretendemos? Cá em Portugal nós temos aqui os projetos municipais, eu não sei como é que é no Brasil, eu creio que é a prefeitura que vocês chamam aí, nós é aqui municipal, a Câmara Municipal é o vosso prefeitura, ok? Então pode ser um projeto municipal, pode ser um clube desportivo, o meu clube, que é o BA Leiria, Bairro dos Anjos, é um clube desportivo, pode ser um projeto privado, pode ser um projeto escolar ou outro. Mediante a tipologia de projetos que nós escolhemos, temos diferentes objetivos, temos diferentes programas
e temos também diferentes direções. O clube do qual que eu coordeno, o grande objetivo é o aproveitamento competitivo, ou seja, nós temos uma escola de natação direcionada para o ensino da natação pura desportiva, fazemos uma seleção dos nadadores, não é? E proporcionamos condições para que eles possam praticar a natação como desporto competitivo. E temos também aqui, para que isso possa ser feito, um grande equilíbrio entre a receita e a despesa. Ok? Depois temos diferentes programas direcionados para os nossos alunos, desde o ensino, desde a manutenção, desde a competição, entre outro tipo de projetos que estamos envolvidos. E depois as principais direções é a preferência a idades que possam assegurar a continuidade competitiva. O nosso clube desportivo, portanto, situa-se em Leiria, no centro de Portugal, beira litoral. Leiria é uma cidade com cerca de 127 mil habitantes, é uma cidade relativamente pequena, que tem um castelo muito bonito. Aconselho a todos que vierem a Portugal conhecerem Leiria, é relativamente perto de Fátima, normalmente é a referência que a maioria das pessoas tem. E é o Bar dos Anjos é um clube que já tem 36 anos de existência, portanto, foi fundado em 1984. É um clube eclético porque já teve várias modalidades, já teve canoagem, já teve a parte recreativa, cultural, como por exemplo as marchas populares, já teve o atletismo na década de 90, o nosso clube teve vários campeões nacionais de atletismo. Temos aqui alguma experiência em vários projetos, nomeadamente direcionados para a terceira idade, como é o programa Viver Ativo, que é um programa camarário e que nós também desenvolvemos atividades neste projeto Viver Ativo. Serve cerca de 2.100 utentes, a nossa escola de natação, concretamente a nossa escola de natação, possui 30 colaboradores e temos uma grande frota de transportes que faz vários serviços. Obviamente, com esta pandemia, o número de alunos agora não são 2.100, mas sim 663, tivemos uma quebra muito grande, e já não temos 30 colaboradores, agora somos muito menos, ok? Só pessoas a tempo inteiro são 3, pessoas que não estão a tempo inteiro no clube, muitas delas foram dispensadas, já dispensámos cerca de 16 a 17 professores por causa desta pandemia e por causa da redução do número de alunos, mas mesmo assim estamos gratos por poder continuar a desenvolver a nossa atividade mesmo com todas as restrições, pois temos conhecimento de muitos clubes desportivos em Portugal que ainda nem sequer abriram portas. E estes profissionais estão com muitas dificuldades financeiras para conseguir assegurar o sustento das suas famílias. Portanto, nós estamos gratos por continuar a conseguir desenvolver a nossa atividade. Vou só mostrar aqui um pequeno spot publicitário para vocês perceberem a envolvência do nosso clube. O Bairro dos Anjos, instituição de utilidade pública, oferece à comunidade leiriense uma prática desportiva multidisciplinar. Da formação à competição, da aprendizagem ao treino, com bebés ou população sénior, mas a EXO com protocolos institucionais, todos os dias os recursos humanos do Bairro dos Anjos recebem e prestam serviços desportivos, contribuindo para a qualidade de vida dos praticantes. Para fazeres parte deste grande clube, junta-te a nós. Escolhe a tua modalidade. BA, o teu clube. Ok. Este aqui foi um spot publicitário. Vocês podem nos encontrar também no Facebook, com o nome Bairro dos Anjos, e também no Instagram, com o nome BA Leiria. Nesta parte das redes sociais, achamos que ainda temos aqui um grande trabalho para fazer. Esta parte do marketing, ainda temos que encontrar aqui profissionais que se direcionem só mesmo
na divulgação das nossas páginas, acabamos por ser nós a fazer um pouco de tudo. Nós somos coordenadores, nós somos professores, nós fazemos a gestão, acabamos por fazer também a gestão de redes sociais, fazemos o marketing, fazemos a imagem. Somos um pouco polivalentes, porque também somos um clube pequeno que é difícil ter profissionais para cada uma destas áreas. Mas estamos a crescer a pouco e pouco. Quando eu entrei para o Bar dos Anjos, em 2008, o clube tinha cerca de 400 alunos, ok? E a pouco e pouco fomos criando estratégias para crescer. Nesta altura, o que nós preconizámos de muito importante era uma equipa de trabalho forte e profissional, porque isso vai-nos dar-nos credibilidade e vai trazer mais pessoas ao nosso clube. E isso foi um aspecto-chave que eu também vou referir já a seguir. Temos uma frota de transportes composta por dois autocarros ou dois mini-autocarros de 36 lugares, ok? E depois temos três carrinhas de nove lugares. Estas carrinhas fazem o transporte não só dos atletas e os autocarros, mas também fazem o transporte de crianças para dos infantários para a piscina. Nós vamos buscá-los às escolas, trazemos à piscina e depois vamos levá-los às escolas outra vez. Esta aqui é, digamos, o nosso organigrama. Temos aqui os nossos órgãos sociais e depois temos aqui várias secções. Então, o nosso clube é composto pela secção da escola de natação e a nossa escola de natação está dividida em vários setores. Portanto, temos a natação para bebés, temos a natação para crianças, a natação para adultos e temos a hidroginástica. Depois temos também aqui a natação de competição, que é coordenada por outro colega meu, que envolve a natação protodesportiva e a natação sincronizada, que agora aqui em Portugal já se chama natação artística. Neste momento já não temos, já tivemos, a treinadora que estava connosco já saiu e acabamos por ter aqui o abandono de algumas atletas. Neste momento esta secção está parada, mas tivemos atletas de pódios nacionais na natação sincronizada e tivemos também, chegámos a ter o polo aquático. Portanto, a nossa escola de natação, os conteúdos que eram abordados não eram exclusivos da natação protodesportiva, mas íamos buscar alguns skills também da natação sincronizada e do polo aquático. Depois temos a secção do atletismo, temos o pentatlo moderno, que é uma modalidade que está a crescer muito dentro do nosso clube, composto por cinco modalidades, digamos, a corrida, o tiro, o esgrima, a natação e depois em séniores também o hipismo. Temos um programa de fitness, o programa Fitness Time, desenvolvido nas instalações das piscinas onde nós desenvolvemos a nossa atividade. Temos um gabinete de nutrição e temos a secção dos transportes. Esta secção dos transportes gera uma importante receita, não só para servir a escola de natação, mas também para proporcionar outro tipo de serviços ao clube. Então, as questões de base quando estamos a organizar uma escola de natação são principalmente estas. Que tipo de população nós pretendemos servir? Quais é que são as faixas etárias predominantes? Conhecer os hábitos de prática desportiva das pessoas da cidade. Conhecer também quais as modalidades esportivas com tradições e quais aquelas que as pessoas procuram mais. Conhecer os concorrentes mais próximos. Nós em Leiria só temos dois concorrentes com duas escolas de natação fortes. Conhecer os meios de transporte disponíveis para a instalação. Quais os estabelecimentos de ensino que estão nas proximidades. E também conhecer os técnicos, quais os técnicos especializados disponíveis. Então, como eu estava ainda há pouco a dizer, a importância de uma equipa profissional, nomeadamente técnicos com experiência, muito importante para credibilizar a nossa escola. Então, aqui este slide é o primeiro quem e depois então o quê. Aqui uma frase importante de Jim Collins que diz que é importante adequar as habilidades e os talentos e profissionais aos requisitos do cargo. Portanto, mais do que quando nós fazemos uma entrevista, olhar para um currículo e perceber que o currículo é muito forte, mais do que isso, é importante nós conhecermos a fundo o tipo de pessoa que temos pela frente, ok? E o que eu procuro muito quando faço uma entrevista e quando
duas primeiras oportunidades para um candidato ficar na equipa de trabalho, essa pessoa trabalha com alegria e com entusiasmo, ok? Porque sem entusiasmo nunca se realizou nada de grandioso. Então, de facto, o currículo não é aquilo que mais me interessa ou as grandes notas académicas, porque isso para mim não é sinal de competência. Quero sim observar comportamentos, atitudes, perceber se as pessoas são humildes, têm vontade de saber, se têm disponibilidade para aprender. Isso aí é efetivamente para mim o mais importante quando contrato um profissional da natação. No espaço físico, aqui em Leiria, nós temos umas excelentes instalações, temos dois planos de água. Este aqui é o plano de água da piscina de competição, uma piscina de 25 metros com 2 metros de profundidade, ok? E depois temos aqui então a piscina de lazer e lá ao fundo, não dá para ver muito bem, temos uma piscina infantil. Então, a piscina de lazer e de competição ambas têm 25 metros, a de lazer 1,10 m de profundidade, a de competição tem 2 metros, é onde as equipas de competição trabalham. Depois temos um tanque infantil com 16 metros, que vai de 30 centímetros a 1,10 m. São utilizadas ali uma pista por horário. E depois temos então a gestão do espaço, a gestão não é nossa, esta gestão é feita pela Câmara Municipal de Leiria, portanto, a Prefeitura, como vocês dizem, e nós alugamos, portanto, vamos alugar pistas à Câmara para desenvolver a nossa atividade. Dentro deste complexo, neste momento, não temos concorrência. Há alguns anos atrás existia concorrência, eu quando entrei para o Bar dos Anjos tinha bastante concorrência, hoje em dia temos praticamente o domínio de toda a ocupação do espaço. Então, temos a equipa de trabalho escolhida, temos os espaços físicos, temos a nossa frota de transportes preparada, então temos que elaborar uma estratégia. Alguns pressupostos dessa estratégia é definir bem a nossa missão, a visão, os valores, definir bem a estratégia e depois aplicar aqui algumas ferramentas de gestão que a gente aqui chama o Balance Scorecard. Então, dentro da missão, a pergunta-chave é porquê que nós existimos e onde é que nós estamos, ok? É muito importante fazer esta reflexão. Qual é que é o motivo, a razão da nossa existência? Perceber onde é que nós estamos e depois percebemos para onde é que queremos ir, ok? E para atingirmos esta missão, é importante respeitarmos um conjunto de valores, ao fim e ao cabo, são os princípios e as crenças que nos orientam, ok? Conhecer a nossa visão, para onde é que queremos ir, qual é que é o nosso destino e depois aplicar uma estratégia, ou seja, como é que nós vamos criar valor, como é que poderemos ser diferentes dos outros para que as pessoas nos escolham a nós. E depois temos de ter um conjunto de ferramentas de gestão, métricas, para podermos avaliar todos estes pressupostos. Dentro do Bairro dos Anjos, qual é que é a nossa missão? Desde muito cedo percebemos que queríamos desenvolver e promover iniciativas de natureza cultural e recreativa, porque há valores dentro do clube, por exemplo, as marchas populares estão ligadas à parte recreativa, fazem parte da história do clube, porque o nosso clube surgiu mesmo num bairro, por isso é que é o Bairro dos Anjos, sempre teve a marcha popular como a rainha da parte recreativa. Então, queremos continuar a promover essa parte recreativa. A parte cultural, neste momento, está um bocadinho mais desligada, porque houve muitos sócios que tinham criado esta parte cultural, nomeadamente os presépios de Natal, concursos de poemas, entre outras iniciativas. Agora está um bocadinho mais desligada. E depois temos, então, a parte desportiva, que queremos proporcionar condições materiais e humanas para uma prática desportiva de qualidade. Esta aqui é a nossa missão. E temos como visão ser uma referência desportiva a nível nacional, atingir a excelência na qualidade dos nossos serviços prestados. Esta aqui é a visão que toda a equipa de trabalho do Bairro dos Anjos tem de conhecer. Depois temos um conjunto de valores ligados à ética desportiva, à dedicação aos utentes e aos sócios, fatores de responsabilidade, agora está aqui um erro
do português é a responsabilidade. A segurança, o espírito de equipa, são tudo valores muito importantes de serem passados, não só para a nossa equipa de trabalho, e depois que esses valores possam ser passados para quem procura os nossos serviços. Depois, Nuno, já temos então definida a nossa missão, a visão... Nuno. Sim, sim. Posso fazer uma intervenção rapidinho? Você falou que a gente podia interromper. Sim, sim, agradeço. Eu tenho uma disciplina aqui na UFRJ que é chamada de aplicação pedagógica da natação. Sim. A ideia, basicamente, dela é a gente construir essa proposta pedagógica para uma escola de natação. E um dos primeiros tópicos que eu discuto com os alunos é basicamente sobre o objetivo da instituição, né? O porquê que aquela instituição existe. E foi isso que você discutiu aí, né? A ideia da missão, dos valores, da visão e da estratégia. E eu fico extremamente assustado porque eu percebo que os alunos, eles têm um desconhecimento disso e muitos deles já estão fazendo estágio. Onde é que eu quero chegar? Como é que pode um professor que vai estar na beira da piscina, tendo contato direto com os alunos, com os clientes, desconhecer a missão, a visão e os valores dessa instituição? Vai dar certo? É verdade, é verdade. Isso é muito comum também cá em Portugal, em muitos clubes, não terem definido uma missão. Os professores não conhecem a instituição para a qual trabalham, qual é que é o objetivo da instituição. Sabes porquê? Porque muitas vezes o único fim é o valor financeiro, que é quanto eu vou ganhar ao fim do mês. E eu estar hoje nesta instituição, amanhã posso estar na outra. Mas nós, enquanto clube desportivo, é importante a ligação emocional ao clube, conhecer efetivamente estas diretrizes, estes pressupostos, para que o professor consiga suar a camisola com amor, ok? Isto para nós é muito importante. Que é para conseguirmos também ter uma equipa muito forte e coesa. É quase como se funcionássemos como uma família. Quando isto deixar de acontecer, temos que rever toda a nossa estratégia, todos os nossos pressupostos, ok? Perfeito. Obrigado. Força, podes interromper sempre que quiseres, está bem, Guilherme? Está bom, está bom. Ok, definimos a razão da nossa existência e para onde é que queremos ir. E agora vamos ter que conhecer o ambiente interno e externo da nossa organização. Na gestão existem várias ferramentas de trabalho. Eu costumo utilizar a análise SWOT e a análise PESTEL. Não sei se vocês aí também conhecem esta terminologia. Aqui, no fundo, a análise SWOT é conhecermos as forças e as fraquezas da organização. Portanto, aqui uma observação interna é nós olharmos para dentro e percebemos em que é que efetivamente somos bons e em que é que nós temos que melhorar. E depois olhar para o exterior à nossa organização e perceber quais é que são as oportunidades para podermos crescer e quais é que são as ameaças. Então, as forças podem ser maximizadas se olharmos para as oportunidades que estão no mercado e as fraquezas devem ser diminuídas conhecendo as ameaças que estão à volta. Okay? Então, aqui este quadrante de cima é análise interna, fazemos uma reflexão interna e aqui é mesmo importante nós escrevermos e isto é um trabalho que pode ser feito em equipa. Porque eu, enquanto coordenador, às vezes estou tão focado em tarefas de gestão, perceber quantas desistências tive, quais são os professores que eu tenho de escolher, quem é que está a faltar, quem é que não está a faltar. Eu estou muito preocupado com a operação, mas não estou a ter, às vezes, o discernimento para pensar, ter uma visão de helicóptero, olhar para a organização de cima e perceber o que é que está a acontecer. Então é importante, de tempos a tempos, fazer uma reunião de equipa de trabalho, pode ser por setores ou todos ao mesmo tempo. Vamos lá, pessoal. Vamos agora aqui, sábado à tarde, hoje à tarde. Depois desta reunião tem churrasco. Mas agora vamos olhar para a nossa missão, visão e valores. Vamos ver, vamos fazer uma análise SWOT e perceber o que é que nós temos que melhorar. Aqui está bom,
vamos manter-nos bons. Fraquezas, aqui as coisas estão a correr mal, o que é que se está a passar? Está a haver muita desistência, porquê é que está a haver desistência? Vamos aplicar questionários, vamos conhecer as razões das desistências. A equipa de trabalho está coesa, não está coesa? Está a haver conflitos na equipa de trabalho? Então estas coisas têm que ser olhadas para dentro, visão de helicóptero, e atuar, ok? E depois conhecer o que é que está à volta, o que é que os meus concorrentes estão a fazer, ou o que é que o mercado está a procurar, que ofertas eu posso dar ao mercado. Esta análise, então, é fundamental. Este aqui é a análise SWOT que nós fizemos, já foi aqui há uns tempos atrás, mas, por exemplo, aqui, algumas das nossas forças. Recursos humanos com elevado know-how. Porquê? Quando nós escolhemos a nossa equipa de trabalho, nós procuramos pessoas certificadas, com formação em licenciatura em educação física, ou cursos da Federação Portuguesa de Natação, portanto, eles têm que ser todos certificados. A nossa força, tradição e qualidade de ensino, nomeadamente por termos também resultados desportivos que sustentam essa tradição. Boas relações com os parceiros institucionais, com os stakeholders. Boas relações com infantários, com escolas, porque traz-nos muita gente. Imagem positiva junto à comunidade, alguma estabilidade financeira, neste momento não é assim tão estável por causa do Covid, e depois um marketing junto direto às escolas. O que é que nós identificamos aqui como algumas fraquezas na nossa escola de natação? Dependência de terceiros. Porquê? Nós estamos num espaço, uma piscina que não é nossa. Nós nunca construímos numa piscina, estamos num espaço arrendado, então estamos dependendo de terceiros. Quanto à decisão de temperaturas da água, isto aqui é um problema, né? Chega ao inverno, a água está sempre fria. É um problema que nós temos. Não sei como é que é aí no Brasil. Nomeadamente também a parte da higienização, não é um controlada por nós. Neste aspecto, por acaso, estamos bem servidos porque a delegação de saúde está sempre em cima do acontecimento, a perceber se estamos a cumprir, estamos, ou se eles estão a cumprir as normas. Depois, estamos dependente de um regulamento de piscinas, temos uma elevada taxa de abandono, embora tenhamos vindo agora a reduzir um pouco esta taxa de abandono, temos pouca concorrência. Aqui nós encaramos isto como uma fraqueza, porque quando nós temos concorrência, obriga-nos a trabalhar melhor. Não haver concorrência deixa-nos mais relaxados e deixa que começamos a perder o nosso foco, porque não temos ninguém, as pessoas procuram-nos, portanto, ok, nós temos concorrência, temos dois concorrentes, mas acaba por não ser uma concorrência direta, porque só nós é que temos uma equipa de competição, os outros clubes não têm competição. Depois estamos limitados pelo número de alunos por técnico e por pista, pouca participação dos sócios no envolvimento do clube, só mesmo os pais da competição é que se envolvem em alguns eventos. Isto é um problema da nossa cidade. Por exemplo, nós tivemos uma equipa de futebol em Leiria, que estava na primeira divisão, a jogar com as principais equipas nacionais, e havia pouca adesão aos jogos pelos utentes da cidade, pelos leirienses. Ninguém ia ver a equipa. Portanto, há aqui uma fraca ligação emocional. Só mesmo os pais dos atletas da competição é que se unem mais. Depois também falta de um canal de divulgação dos resultados. Estamos agora a trabalhar no nosso site. E dependência, estamos muito dependentes da nossa rede de transportes para ir buscar os miúdos à escola. Depois temos aqui algumas oportunidades. Eu não vou agora estar a lê-las todas, mas fizemos aqui uma análise também da nossa concorrência para também percebermos onde é que estão as oportunidades e as ameaças no mercado. Depois fazemos também uma análise PESTEL, ao fim e ao cabo é perceber qual é que é a conjuntura política, porque para nós é importante, se estamos num espaço de uma Câmara Municipal, basta que o elenco camarário mude, portanto vai haver eleições, eles podem mudar decisões, podem deixar de oferecer ao clube a primazia de utilização do espaço. E isso para nós pode ser muito complicado. Imagina que a Câmara decidia criar uma escola municipal, uma escola de natação municipal. Nós íamos ter que sair. Portanto, isso também é importante conhecer os fatores políticos, conhecer a conjuntura económica relativamente
ao IVA, a taxas de inflação, tendências económicas. Depois temos aqui também os fatores sociais, perceber quais são as taxas de crescimento relativamente a fatores sociais. Por exemplo, nós aqui em Leiria estamos a ter uma adesão muito grande de comunidade brasileira. Muita gente, muitos brasileiros estão a procurar Leiria para viver. Conhecer também os padrões de compra e de consumo. Conhecer os fatores tecnológicos, hoje em dia muito importante para conseguirmos divulgar os nossos serviços, estar nas redes sociais com uma comunicação forte, e aqui temos que crescer muito. Vocês são muito fortes nisso, eu reconheço que vocês neste aspecto são mesmo muito fortes. Depois temos aqui os fatores ambientais e fatores legais. Não vou entrar agora muito a fundo nesta parte, pode-se tornar aqui um bocadinho maçudo. Então, como é que nós pretendemos estar no mercado? Muito importante caracterizarmos os nossos serviços, dar a conhecê-lo ao público-alvo, dar resposta às expectativas das pessoas, criar alternativas também a essas mesmas expectativas, oferecer e dar a conhecer os nossos serviços, quais são os meios disponíveis e depois então operacionalizar os nossos serviços. Este aqui é um folheto dos serviços que nós temos. Portanto, temos aqui a natação, temos a parte do fitness, o atletismo, o pentatlo, a academia de esgrima. Dentro da escola de natação, como é que ela está organizada? Natação para bebés, crianças e adultos, hidroginástica, oferece serviço a infantários e ATLs. Na competição, temos a natação pura, o atletismo e o pentatlo moderno. Temos o nosso programa de fitness com atividades como o zumba, a localizada, o pilates, o treino funcional, o cycling, a sala de exercício e nutricionista. Este programa de fitness, nós não queremos concorrer com as grandes cadeias de fitness, não é esse o nosso objetivo. O nosso objetivo é, enquanto os nossos atletas e os nossos alunos estão em atividade, os pais, em vez de estarem na bancada a assistir, vão fazer também um pouco de exercício. E ao inscreverem-se nestes programas, também estão a gerar mais receita financeira para sustentar a nossa atividade. Temos depois então a frota de transportes, que faz os transportes para infantários, ATLs e escolas, transporta os atletas da competição e faz serviço extra. E temos então o projeto Penta Kids, que é dinamizar o pentatlo moderno nas escolas. O que é que nós temos de informação para divulgação? Temos aqui o nosso folheto. Neste folheto contemplam então os serviços que nós temos, quais é que são os horários, as idades-alvo, o pressário. Depois temos também, quando a pessoa se inscreve, um regulamento que é entregue para a pessoa conhecer quais é que são as regras de utilização e também qual o equipamento necessário para a prática da natação. Temos também sempre um horário de atendimento. Tentamos explicar às pessoas quais são os benefícios de cada uma das atividades quando elas se inscrevem. E depois temos então os endereços e fixados quem são os responsáveis pela execução da natação. Entrando então aqui nos nossos objetivos estratégicos. Já divulgámos o nosso serviço, já definimos qual é que é a missão, visão e valores. Todas as pessoas, todos os colaboradores estão alinhados com a nossa estratégia, então vamos agora pôr em prática a nossa estratégia. E temos aqui quatro perspectivas que nós temos para lidar e medir a nossa estratégia. Então, dentro da perspectiva de clientes, os utentes, os beneficiários, é dentro das restrições orçamentais que nós temos, como é que nós podemos acrescentar valor aos nossos clientes? Esta aqui é a pergunta-chave que se faz, ok? Como é que os nossos utentes vão beneficiar do nosso serviço? Depois temos aqui a perspectiva de aprendizagem e crescimento. A pergunta-chave é, dentro das nossas restrições orçamentais, como é que nós vamos melhorar e desenvolver continuamente os nossos recursos humanos, os nossos colaboradores, para eles poderem também acrescentar em valor à instituição? Dentro da perspectiva financeira, a pergunta-chave é, dentro das nossas restrições orçamentais, e através da melhoria do nosso capital humano e tecnológico e melhoria de processos críticos sem aumentar custos, como é que nós conseguimos melhorar sem aumento de custos? E a perspectiva de processos internos, a pergunta-chave é, dentro das nossas restrições
orçamentais, como é que nós conseguimos acrescentar valor, que processos internos podem ser desempenhados de uma forma excelente. Para cada uma destas perspectivas, nós temos objetivos definidos, temos indicadores, temos metas e temos iniciativas. Então, aqui na perspectiva financeira, na nossa escola de natação, temos de determinar um aspecto fundamental, é qual é que é a capacidade máxima de utilização. Quantos alunos eu posso pôr neste horário por cada turma? E dentro dessa capacidade máxima de lotação, nós vamos perceber qual é que são os custos inerentes e perceber qual é que é a receita perspectivada. E vamos ter que haver aqui um equilíbrio entre a receita e o custo. Depois do custo pago, com impostos, tudo o resto é receita que reverte a favor da competição. Okay? Portanto, a nossa escola de natação é que sustenta toda a atividade competitiva do clube. O segundo aspecto é determinar quais as taxas a pagar por cada serviço. Agora, nesta altura do Covid, nós tivemos que fazer um aumento de preços dos nossos serviços, porque também temos muito menos alunos. Depois, determinar os custos de exploração da instalação. Neste caso, não é da instalação, mas sim da nossa turma, os custos inerentes ao aluguel do espaço, o pagamento ao professor e o resto depois. Tiramos também uma percentagem para o serviço administrativo, é importante tirar ali uma percentagem, e depois o resto é a receita. Determinar as necessidades do pessoal e os seus custos, determinar as possibilidades reais de patrocínio e parcerias. Esta parte do patrocínio, nós temos alguma dificuldade em criar patrocínios, porque também as empresas cada vez mais têm dificuldades financeiras. Já conseguimos alguns patrocínios, mas não são aqueles patrocínios fortes que pagam uma época inteira a uma equipa. E depois temos também a determinação da taxa mínima de ocupação para viabilizar o projeto. Nós não temos turmas nenhumas que não respeitem esta taxa mínima de ocupação. Evitamos ao máximo ter turmas a dar prejuízo. Só mesmo uma ou outra que estrategicamente nós percebemos que seja importante oferecer, mas não temos turmas a darem prejuízo. Todas elas têm que ter um número mínimo e que têm que pagar os custos inerentes. E depois também decisão sobre as condições para arrancar ou busca de alternativas relativamente às turmas. Então, muito importante, aqui o break-even point é... custos, a rentabilidade das turmas, portanto, o custo e a receita têm que estar em equilíbrio, o aumento das receitas, reduzir custos, tentar conquistar patrocinadores e também a angariação de donativos. Esta angariação de donativos, nesta fase do Covid, foi muito importante para a nossa sobrevivência, porque tivemos imensas pessoas a continuar a pagar a mensalidade sem o serviço. Para nós foi mesmo muito importante essa parte. Temos aqui um reporte financeiro, portanto, temos aqui um conjunto de turmas, em que temos aqui o horário, a mensalidade, o valor total que a turma gera, ok? Isto aqui acaba por ser uma análise financeira por horário. Depois temos também aqui a análise por cada um dos infantários que trabalham connosco, um exemplo de receitas e de custo. Fazemos a análise de custo dos transportes e depois temos aqui vamos procurar o resultado operacional, que é a receita menos as despesas, e perceber qual é que é a margem de lucro para cada uma dos serviços. Fazemos também uma análise dos quilómetros que o autocarro faz, o número de quilómetros, o consumo do combustível, o valor do motorista, para perceber também qual é o real custo que o transporte está a ter. Depois, na perspectiva, portanto, aquela foi a perspectiva financeira, depois temos a perspectiva da aprendizagem e crescimento. Organizar ações de formação internas. Nós, todos os anos, organizamos alguns encontros entre os professores para debater assuntos técnicos. Olha, no mês de novembro vamos falar sobre adaptação ao meio aquático, estratégias que funcionam para melhorar a retenção na adaptação ao meio aquático. Vamos falar de aprendizagem técnica, hoje vamos falar das técnicas alternadas, amanhã vamos falar das técnicas simultâneas, vamos chamar algum professor da faculdade de referência para vir cá falar um bocadinho de biomecânica. Portanto, é importante estes encontros técnicos para criar discussão,
para criar estratégias e para também criar metodologias que tornem o ensino mais homogéneo. Depois temos também a existência de sistemas de informação que possam sustentar a nossa estratégia, nomeadamente a criação de um caderno técnico onde estão organizadas todas as metodologias de trabalho da nossa equipa e a capacidade também de mobilizar processos de mudança para executarmos a nossa estratégia. Na perspectiva de clientes, temos um conjunto de atributos de serviços, tentar ter um preço adequado e uma qualidade adequada ao preço que se paga, disponibilidade e funcionalidade do nosso serviço, porque cada vez mais percebemos que as pessoas estão muito ocupadas, as crianças têm imensas atividades, então é importante criarmos horários flexíveis também ao estilo de vida que as pessoas hoje em dia têm. Por exemplo, uma das estratégias que não é a mais correta do ponto de vista do ensino, mas agora com o Covid nós só estamos a oferecer a natação para crianças uma vez por semana. Porquê? Nós tínhamos 2.100 alunos, não íamos conseguir oferecer o serviço a toda a gente por causa das restrições do número de pessoas, agora estamos a fazer o serviço apenas uma vez por semana. Não é o ideal no ensino, mas é o possível para conseguirmos proporcionar ao maior número de pessoas o nosso serviço e adequá-lo à disponibilidade, faça outras atividades como o futebol, o inglês, a matemática, etc, etc. A música também. Depois temos aqui também a relação, portanto, serviço e parceria. Tentamos estabelecer algumas parcerias com farmácias, com papelarias, quando vendem os livros, atribuir descontos aos nossos alunos, empresas de estética. Tentamos criar essas parcerias, conferem descontos aos nossos alunos, basta eles apresentarem o nosso cartão, reforçar a nossa imagem perante a população e depois também avaliar o nosso serviço prestado. É muito importante que esta avaliação seja feita sistematicamente para percebermos que não estamos a perder o barco. Então, estratégias que nós utilizamos para fidelizar o cliente. Criar um horário de atendimento aos pais, ter essa disponibilidade para atender os pais. Eu faço imensas reuniões com os pais, porque assim conseguimos antecipar problemas que antecipem também a desistência. Diminuir tempos de espera na secretaria para as inscrições. E aqui este ano fizemos um grande trabalho de inscrições online. Foi importante esta parte da pandemia para trabalharmos esta parte online. Controlo e acompanhamento das desistências, perceber quais são as razões de desistências, tentar diminuir o número de desistências, depois aumentar o nível da qualidade do nosso serviço, especialmente com a equipa de trabalho profissional, e aumentar então a satisfação dos nossos clientes. Isto aqui é um exemplo de uma folhinha que nós temos de avaliação para os nossos infantários e para as pessoas que trabalham, que estão connosco nas nossas aulas. As pessoas fazem aqui uma pequena pontuação de 1 a 5 e depois fazem umas observações, se quiserem escrever alguma coisa em concreto. Com esta pequena avaliação muito simples, nós vamos conseguir perceber como é que estão a correr as coisas. Se o problema do nosso serviço é o professor, se é a sua assiduidade, se é a sua pontualidade, se é o tipo de aula, se é o serviço administrativo que está a funcionar bem, porque muitas vezes o serviço é excelente, mas o atendimento é péssimo. E a primeira cara que as pessoas encontram na inscrição é o serviço administrativo. A funcionária administrativa está de mau humor, não recebe bem os nossos alunos e o nosso serviço fica todo posto em causa. Portanto, é muito importante esta avaliação. Depois também avaliar as instalações, avaliar os transportes, tudo questões muito importantes de terem feito. Depois, controlar e acompanhar as existências. Por exemplo, aqui há alguns aspectos chave nas desistências, algumas razões típicas. Falta de dinâmica na aula, medo, o aluno tem medo, o aluno não tem interesse, receio, o professor não entra na água, não gosta, não quer vir, o professor está sempre a conversar. Aqui, esta análise que nós fizemos há 3 anos atrás, remetia-se muito para o professor. Também tinha outros aspectos, mas este aqui eu até apresentei em equipa de trabalho, em reunião de equipa técnica, para eles perceberem que têm que alterar a sua postura em aula. Guilherme, queres colocar alguma questão nesta parte aqui das desistências?
Não sei se aí no Brasil também é assim. Ô, Nuno, na verdade eu queria discutir uma coisa que você acabou de falar anteriormente, que seria sobre a participação dos pais no processo. Sim. Aqui no Brasil, principalmente nos clubes maiores, os professores e os treinadores acreditam que os pais acabam atrapalhando o processo, né? Porque o pai fica do lado de fora com o cronômetro na mão, cobra do treinador. E eu queria saber como é que vocês lidam com isso aí. A realidade também é assim? É diferente? Bede, quer participar, Bede? Sim. Olha, na verdade, esse é um problema que acontece mais com o meu colega na competição, o coordenador da competição. Mas por vezes, também na escola de natação temos alguns pais que querem interferir no processo. Daí ter focado a importância de nós reunirmos com os pais e tentar esclarecer como é que funciona a nossa escola de natação, qual é que é o nosso modelo de ensino. Porque se o pai não conhecer o nosso modelo de ensino, às vezes vai olhar para uma criança dentro d'água que está a brincar, está no processo de adaptação ao meio aquático, mas não consegue perceber que ela está a aprender. Então é importante nós explicarmos quais são os objetivos daquele nível de aprendizagem, qual é que é o caminho que o aluno tem que percorrer para tentarmos também ir de encontro às expectativas das pessoas. Mas as expectativas são defraudadas quando as pessoas não conhecem o processo de ensino. Então é muito importante conhecerem esse processo de ensino. Na natação de competição já se torna um pouco mais difícil, porque muitas vezes foi um pai que foi ex-nadador e que pensa que sabe mais que o treinador. Aí às vezes é mais sensível, mas também é muito importante ter os pais do nosso lado. Eu sou apologista em ter os pais do nosso lado, desde que eles sejam bem esclarecidos quais é que são quais são os de ensino, quais são as metas a atingir. Se eles conhecerem o processo, eles não vão interferir tanto. Mas já sabemos que há sempre pais mais difíceis que outros, está bem? Até porque os pais é que pagam, né, Nuno? Sem dúvida, sem dúvida. E esse é um argumento que eles utilizam. Esse é o argumento. É importante agradar. Agora, também não temos que ceder a tudo. Nós não temos que ceder a pressões. Eu já por várias vezes convidei pessoas a sair, devolvo a mensalidade, porque percebo que algumas pessoas são maçãs podres. E sabem o que é que acontece a uma maçã podre? Uma maçã podre vai apodrecer todas as outras à volta. Então, nós temos que perceber que, explicar aos pais, o nosso nível de serviço é este, os nossos objetivos são estes, e é esta a metodologia que nós acreditamos. Se quiser estar connosco, tem que a respeitar. Se não quiser estar connosco, amigos à mesma, existem outras escolas de natação. Já tivemos que fazer isto a algumas pessoas. E às vezes, esta é a postura mais correta. Está bem? Ok? Porque demonstra personalidade. Demonstra personalidade. E mostra que a escola de natação tem uma finalidade, tem um porquê, ela sabe para onde está indo, não é? Claro. Eu acho que isso é muito importante também. Eu também discuto isso com os meus alunos. Sem dúvida. Olhem, agora aqui dentro dos processos internos, tem a ver mesmo com a operacionalização. Gostava de vos mostrar alguns objetivos estratégicos a 11 meses. Isto foi da época passada. O nosso objetivo estratégico era aumentar a cota de mercado em 10% e diminuir as distâncias de 9%. Para 6%, ou seja, nós em 2.100 alunos tínhamos cerca de 9% de desistências, correspondia por época a cerca de 180 alunos. 180 alunos desistentes, 180 mensalidades médias de 30 euros por mês, é muito dinheiro. Ok, com essas desistências entraram outros alunos, tudo bem, mas temos que nos focar nas razões das desistências para não perdermos tanto em termos financeiros. Portanto, a nossa meta foi reduzir de 9% para 6%. E nós conseguimos essa redução só pelo facto de estarmos a ouvir os pais. Ou seja, o aluno deixou de pagar o primeiro mês, deixava de pagar o segundo mês e dávamos como desistente.
Então, o que nós começámos a fazer foi, chegava ao segundo mês, o aluno não pagava, eu já estava a telefonar para o pai para perceber porque é que, o que é que tinha acontecido. E às vezes os pais explicavam quais eram as razões. Algumas nós conseguimos resolver, outras não. Mas conseguimos baixar esta percentagem de 9% para 6%. Acabou por ser muito significativo para nós. Depois, um outro objetivo estratégico da nossa escola de natação era selecionar um mínimo de 940 novos talentos nas idades definidas pela equipa de competição, da coordenação, para a competição. Portanto, tentar colocar 40 novos talentos a fazer a terceira vez por semana, porque a maioria dos alunos praticava duas vezes por semana. Aqueles alunos que se destacavam, que nós achávamos que podiam ser talentos, oferecíamos a terceira vez por semana, não pagavam, pagavam só mais um euro na mensalidade e tinham a terceira aula. Esta terceira aula nós chamávamos os super tubarões, ia criar condições para que eles aumentarem a sua prática, pudessem depois ganhar o gosto pela competição, iam começar a fazer pequenas competições e depois iam integrar nos escalões de competição. Nós temos aqui os cadetes. Portanto, aqui esta seleção era muito importante para manter viva a nossa equipa de competição. A estratégia é ter sempre uma base muito alargada e depois ela vai afunilando, é quase como uma pirâmide. E também atingir uma taxa de ocupação superior a 75%, de forma a manter a nossa rentabilidade económica da secção. Portanto, tínhamos de ter uma taxa de ocupação de todas as turmas em 75%. Okay? Vamos então agora aqui uma parte mais técnica. Todos os professores de natação que vêm trabalhar connosco têm acesso a um caderno técnico. Ele está, é neste caderno técnico que está explicado todas as nossas normas de funcionamento, quais é que são as metodologias de ensino. A nossa escola de natação está organizada em três etapas principais: a adaptação ao meio aquático, a formação técnica básica, onde nós fazemos a aprendizagem, e a formação técnica avançada, onde fazemos o aperfeiçoamento. Existem idades-alvo para cada uma destas etapas, ok? E depois o nosso ensino está organizado em 7 níveis de aprendizagem para as crianças e 3 níveis de aprendizagem para os adultos. Aqui o nível 1, o nível 1 é a nossa natação para bebés, ok? É o nosso nível 1, que vai dos 18 meses aos 36 meses. Nós não temos bebés mais pequenos. Nós fazemos a natação para bebés só a partir da aquisição da autonomia da marcha. Isto porque a nossa instalação tem muitas correntes de ar, achamos que não tem assim as melhores condições para um trabalho seguro com estas crianças, porque desde o balneário até à piscina é um espaço, tem que andar imenso, as crianças apanham muitas correntes de ar, e imagine uma criança com 6 meses a apanhar sistematicamente correntes de ar, não tem ainda o sistema imunológico muito desenvolvido, achamos tão por bem colocar a partir dos 18 meses, está bem? Mas isto é uma opção nossa, estratégica, tem a ver com as condições, nós também não temos fraldários, acaba por ser um espaço mau para o desenvolvimento de natação para bebés com crianças muito pequenas. Mas achamos que é importante, efetivamente, termos este serviço, porque temos as turmas sempre cheias e depois existe uma continuidade na nossa escola de natação, ok? Cada um destes níveis de aprendizagem estão identificados com uma touca, cada nível é uma cor diferente, ok? Isto fomos buscar um bocadinho ao judo, no judo há muitos cinturões, nós utilizamos isso na escola de natação e é fundamental para organizarmos. A criança no ato de inscrição, ela faz um teste diagnóstico, nós informamos qual é o nível de aprendizagem e a criança ao inscrever-se adquire logo a touca com a cor do nível correto, ok? Quando a criança vem a primeira vez, nós vemos a cor da touca e já sabemos para onde é que ela vai. Esta touca não é obrigatória, mas nós informamos bem o pai a importância da aquisição desta touca. Podíamos aproveitar também a aquisição da touca para gerar mais receita financeira, mas não é o nosso objetivo. Acabamos por não obter assim nenhuma margem de lucro sobre cada touca. Então temos a adaptação ao meio aquático, que é dos 3 aos 4 anos. Depois temos dos 4 aos 5 anos, é o nosso nível 3,
Portanto, aqui é o nível 1 e o 2, o objetivo principal é a familiarização com o meio aquático, e depois o nível 3 é a criação de autonomia no meio aquático. O que é autonomia para nós? É que a criança se desloque uma determinada distância sem se afogar, portanto, em condições de segurança. E depois temos aqui a touca verde, que é o nível 4, mais ou menos dos 5 ou 10 anos. Nós queremos que as crianças façam destrezas aquáticas. Elas sabem fazer rotações sobre o eixo longitudinal, sabem fazer rotações sobre o eixo transversal, sabem bater bem pernas, sabem fazer deslizes, consigam explorar a profundidade, porque é em profundidade que elas vão procurar mais apoio para a aprendizagem técnica. Portanto, uma versatilidade motora tal, quando a criança vai para o nível 5, aqui para a formação técnica básica, com a touca amarela, ela está perfeitamente à vontade no meio aquático para a aprendizagem das técnicas alternadas, ok? Procuramos aqui não queimar etapas, consolidar bem a adaptação ao meio aquático. E também consolidar muito bem, com estas destrezas aquáticas, também toda a destreza respiratória, ok? Porque muitas vezes o problema da criança bate bem as pernas, faz um movimento espetacular, mas bloqueia a respiração. Isso para nós é um handicap grave. Depois temos aqui a formação técnica básica, com o ensino das técnicas alternadas, introdução às partidas e viragens, e também alguns skills da natação sincronizada e o polo aquático. E depois temos a formação técnica avançada, com o aperfeiçoamento das técnicas alternadas, aperfeiçoamento das partidas e viragens, aprendizagem das técnicas simultâneas. Normalmente, a criança, quando completa este ciclo, e nós começamos a estar atentos aos talentos aqui na nossa touca amarela, começamos a convidá-los para virem a terceira vez por semana, para entrarem, então, nas equipas da competição. Também o nosso caderno técnico. Cada nível de aprendizagem tem algumas orientações metodológicas. Neste caderno, neste separador, temos quem são os destinatários, a identificação, qual é que é a touca, a identificação visual, qual é que é o espaço físico onde é realizada a aula. Depois temos aqui os objetivos gerais. Cada nível de aprendizagem tem definido os seus objetivos gerais, tem definidas as competências motoras a adquirir, quais são as competências cognitivas, quais são as competências comportamentais, e depois temos aqui uma sequência, digamos, um planeamento alvo. Aqui as cores não ficaram muito boas, mas para o professor se orientar relativamente ao planeamento. Temos então depois também quais é que são os pontos-chave da avaliação e quais é que são os resultados-chave para que o aluno possa transitar de nível. Portanto, todos os níveis de aprendizagem têm esta sequência para esclarecer o professor. Também dentro da avaliação são atribuídos alguns critérios de avaliação, ok? Portanto, são os critérios de êxito, que é para haver ambiguidade no avaliador. Este é aqui um problema que nós temos, que é os dois professores a avaliar o mesmo aluno avaliam com escalas diferentes. Então, era importante nós criarmos aqui um documento que desse a conhecer aos professores quais é que são os critérios de avaliação. E mesmo assim, por vezes, o mesmo dois professores olham de maneira diferente para as coisas. Tem muito a ver, às vezes, com a experiência, não é? Esta aqui é uma ficha de avaliação que vai para os pais, ok? Aqui, por exemplo, neste nível 3, temos só 3 sorrisos. Depois, quando é no nível de aprendizagem técnica, esta escala aumenta um pouco. Mas esta aqui é o PDF que depois vai para os pais e chega ao final do ano, depois organizamos a transição de nível. Esta transição de nível não é feita só no fim do ano, ela pode ser feita em qualquer altura. Desde que o professor considere que o aluno está apto para passar de nível, procuramos que haja essa transição de nível. Alguns critérios para a seleção dos talentos. Então, alunos com idades inferiores a 8 anos, não quer dizer que nós não selecionamos alunos mais velhos de 8 anos, também os selecionamos. Alunos que aos 6, 7 anos já nadem duas ou mais técnicas. Alunos magros e altos para a idade, e muitas vezes os descoordenados, aqueles que parecem não ter jeito nenhum para a natação,
passado um tempo dão um salto muito grande porque afinam a sua coordenação motora, tem a ver com o seu estado maturacional e a organização dos segmentos. Os alunos com os pés aparentemente muito grandes, alunos que deslizem muito bem, alunos com batimentos de pernas, crawl, costas e mariposa que são muito propulsivos, alunos que nadam muito comprido qualquer uma das técnicas, alunos que nadam à mesma velocidade que os restantes, mas com menos braçadas e perturbando menos água, alunos que nadam especialmente rápido ou alunos que tenham evoluído de forma muito rápida. Quanto à programação das aulas, fundamental uma homogeneidade da metodologia de ensino da equipa de trabalho. Queremos que toda a equipa de trabalho fale a mesma linguagem, que reflitam sobre as suas estratégias de ensino, a sua organização e dinâmica da aula. E uma coisa muito importante que nós damos é atenção à segurança dentro desta dinâmica da aula. Nunca tivemos assim nenhum acidente dentro das nossas aulas, mas sei de outros colegas de outras escolas de natação que já tiveram acidentes, de alunos ficarem debaixo dos colchões ou de baterem com a cabeça na parede. É uma coisa muito importante que nós chamamos a atenção, é antes de qualquer conteúdo, assegurar a segurança dos vossos alunos. Nunca virar costas, ser o primeiro a entrar e ser o último a sair. Depois, então, também a homogeneidade e a heterogeneidade do processo de ensino e aprendizagem tem a ver com os níveis de aprendizagem ser homogéneos, importância do feedback e também a qualidade da informação. Vou só então aqui falar, por último, das nossas atividades e depois vou abrir um espaço para perguntas, porque eu também já estou a falar há algum tempo e vocês já podem estar a achar uma seca. As atividades. Todos os anos organizamos um festival interno, que é a gente chama-lhe o Sarau. Esta aqui é uma fotografia minha a dar uma aula de hidroginástica num destes saraus, ok? E temos também aqui um festival de Natal que juntou a dança, o balé, com a natação artística sincronizada e alguns atletas de natação. Fizemos um espetáculo de Natal na piscina. Fazemos semanas temáticas, por exemplo. Esta semana vai ser jogos de velocidade. Para a semana vamos fazer cambalhotas. Noutra semana o tema é partidas. Portanto, todas criar alguns momentos do ano para criar temas específicos para melhoria técnica. Costumamos organizar também feiras desportivas e cá está o nosso sarau de encerramento. Vou-vos mostrar aqui um pequeno vídeo do que é o ambiente num dos nossos festivais de natação, chamado O Primeiro Mergulho, que é a primeira prova informal de natação. Deu-me aqui alguma nostalgia olhar para isto, porque queremos sempre que seja um momento de alegria estes festivais e neste momento, como nós estamos tão depressa, não podemos ter este tipo de ações. Depois temos também algumas atividades de responsabilidade social. Chega ali a junho, antes do verão, costumamos fazer ações de prevenção do afogamento. Já o fazemos há muitos anos. Hoje em dia já muita gente fala nisso, nós já fazemos isto há bastantes anos, chegámos a ter até a televisão a fazer reportagens na nossa piscina. Inicialmente fazíamos sessões dirigidas para as crianças, ações práticas, neste momento só fazemos ações dirigidas para os pais. Isto porque, a determinada altura, os próprios professores organizavam estas sessões de prevenção do afogamento com uma conjuntura, digamos, lúdica, um aspecto lúdico. E achávamos que aquilo era mais brincadeira e tratava-se de um assunto sério. Então, às vezes, as crianças estavam a ficar mais em perigo do que em segurança. Então, neste momento,
Nós abordamos a questão da segurança nas aulas de natação, algumas questões de segurança, alguns skills, mas dentro da aula de natação já não fazemos sessões específicas de prevenção do afogamento por causa desta questão da seriedade neste processo. Mas fazemos sessões com os pais, isso sim. Chamamos profissionais da área do afogamento para falar um pouco com os pais, aplicamos o suporte básico de vida e explicamos algumas situações de prevenção do afogamento. Temos também aqui uma ação de limpeza da praia, onde convidamos os nossos utentes a virem fazer a limpeza de praia. Foi uma ação muito interessante. Depois temos aqui algumas iniciativas, como o nosso boletim da escola de natação, a caminhada do Pai Natal. E depois temos aqui também a tentativa de angariar patrocínios. Este ano aqui foi um ano bom de patrocínio, agora já não temos, mas vou-vos só mostrar, porque é um vídeo que foi bastante viral. O nadador a puxar um carro. Ok. Quanto ao Covid, a parte do apoio ao clube foi muito, muito importante, porque as pessoas continuaram a pagar a sua mensalidade e deram-nos o seu contributo enquanto estivemos parados cerca de 6 meses. Criámos aqui algumas imagens para que as pessoas pudessem dar o seu donativo. Esta aqui é uma imagem de uma atividade de hóquei subaquático. Nós, o ano passado, fomos fazer a formação de hóquei subaquático e também estamos a dinamizar nas nossas aulas esta atividade, o nadar com o snorkel e o hóquei subaquático. E aqui é mais um pequeno vídeo onde nós pedimos às pessoas para apoiar o nosso clube. Foi feito pelos nadadores durante este período de Covid. Este atleta que estava ali vai nadar, é nadador do Malawi, está a nadar connosco. Que o objetivo deste vídeo foi sensibilizar as pessoas para a necessidade do seu apoio financeiro durante esta altura do Covid. Para terminar, alguns dos principais resultados esportivos. Tivemos o César Faria, foi recordista nacional e a presença em vários campeonatos do mundo. Foi um atleta apoiado pelo Comitê Olímpico Português na altura do percurso de Jogos Olímpicos de Londres, em 2012. A Sara Francisco, também, a Sara Cruz também foi nossa atleta representante da seleção nacional, recordista nacional em Mariposa. A Mara Silva também foi recordista nacional na técnica de costas e nos 800 livres, também chegou a representar a seleção nacional. O David Carreira marcou presença nos Jogos Paralímpicos no Rio de Janeiro, aí na vossa terra natal, há relativamente pouco tempo. Neste momento já abandonou, mas foi um momento alto do nosso clube. E depois temos também agora aqui, este está no ativo, é o Filipe Gomes. Estava a preparar-se para representar o Malawi em Tóquio 2020. Infelizmente, com o Covid, houve aqui um reverso deste processo. Fomos distinguidos pela Federação Portuguesa de Natação pelos serviços relevantes prestados na natação portuguesa. Foi uma distinção também muito importante para nós. E cheguei ao fim da minha apresentação. Espero não ter sido muito exaustivo. Eu estou disponível para perguntas. Guilherme, Elizabeth, sou todo vosso. Beth, eu posso começar? Pode começar. A primeira é bem breve. O Nuno, você falou que tem aí cerca de 2.100 nadadores, né? Sim, utentes. E qual é o tamanho da população da cidade?
são 127 mil pessoas. Legal, só para ter uma ideia aqui. Sim. E a pergunta mesmo seria a seguinte: essa ideia de utilizar as toucas, né, como nível de progressão, isso é bem discutido na natação, essa ideia de trazer como se fosse do judô, né, que são as faixas. Você percebe que isso é um fator de motivação para as crianças e para os pais quererem chegar naquela touca mais avançada, ou eles não percebem isso assim de forma tão clara? Sim, sim, claramente. E, olha, engraçado, ainda ontem uma criança me dizia: ah, professor, eu estou na touca vermelha, o meu irmão está na touca amarela. Eu espero para o ano chegar à touca amarela bem rápido. Portanto, é um fator motivacional. E depois, na família, isso passa. Ok? Em casa, eles discutem este assunto. Sem dúvida, é motivante para eles. Legal. Tem uma pergunta aqui do Luiz Cláudio, vou colocar na tela, ver se você consegue enxergar. Sim. Ok, portanto, a maior causa de desistência na escola de natação. Tenho muitos alunos com deficiência, se sim, as pessoas tiveram algum tipo de curso de seleção, trabalhar com eles. Olha, primeira pergunta, o fator de desistência. Um dos grandes fatores tem a ver com a abordagem do professor. Muitas vezes, os nossos professores são profissionais da natação. Um professor que tenha que dar 7 ou 8 aulas por dia seguidas, entra dentro da água, sai fora da água, num ambiente quente, em dias também que às vezes estão frios, um ambiente muito barulho. Às vezes, e eu contra mim falo, também me acontece, às vezes a paciência do professor não é a mesma quando vai dar a primeira aula e quando vai dar a última. Mas todos os alunos merecem a nossa boa disposição. Mas a verdade é que nós somos humanos. Não há volta a dar. E por mais que nós gostemos muito daquilo que fazemos, vai existir sempre momentos em que a nossa energia pode estar mais em baixo. Então, esses momentos são muito importantes do professor reconhecê-los. E isto é importante ser discutido em equipa de trabalho. O professor fazer essa análise, perceber: eu neste momento não estou na minha máxima de energia. Então é importante o professor criar estratégias para gerar motivação nos alunos. Pá, hoje estou mais cansado, vou fazer mais um jogo, ou vou deixá-los brincar mais um pouco. O que é importante é o aluno chegar com um sorriso e ir embora com esse sorriso, com vontade de voltar. Porque se o aluno vai embora uma vez triste, a segunda vez triste, a terceira vez triste, as crianças são muito sinceras, elas não mentem para nós. Elas vão dizer em casa, a dizer que: pai, a natação é uma seca. A natação é sempre a mesma coisa. É sempre os mesmos exercícios. O professor ralha muito, grita muito. Então estas são assim as principais causas que levam ao abandono dos alunos. Depois temos outras razões. Razões de doença que não são da nossa responsabilidade, não é? Depois existem outras razões que têm a ver com o próprio atendimento no serviço, aquilo que eu estava a dizer. Se a mãe foi inscrever o filho e a funcionária recebeu mal a mãe, essa mãe não vai querer voltar. Portanto, essas questões também nos acontecem muito. Então é importante que a equipa de trabalho trabalhe toda unida e recebermos os alunos com muito carinho, muito amor e muita alegria. Isso para nós é muito importante e nem sempre o conseguimos fazer. Em relação à questão dos alunos com deficiência, este aqui é um problema que nós temos, que é: nós não temos a natação adaptada como serviço da nossa escola de natação. E é uma fragilidade que nós temos, é uma fraqueza que nós temos na nossa análise SWOT. Porque também cada vez nos aparecem mais alunos com déficit de atenção ou com outros problemas associados. E é importante que nós conseguimos identificar esses alunos e tentar direcioná-los para turmas ou mais pequenas ou até mesmo oferecer um trabalho personalizado desse aluno. Porque há pais que não se importam de pagar esse serviço. Agora, estar a colocar um aluno
numa turma que tenha 12 crianças e esse aluno tenha um comportamento completamente desajustado, nós não vamos conseguir chegar ao aluno, nem vamos conseguir chegar aos outros. Também não podemos prejudicar os outros. Portanto, eu sou muito a favor da inclusão, mas a inclusão tem que ser bem feita, porque estar a fazer inclusão só por dizer que a fazemos e depois não conseguimos chegar ao aluno, porque é impossível se nós temos 12 alunos numa turma e se aquele aluno foge no comportamento, ele precisa de um acompanhamento especializado, porque ele merece esse acompanhamento especializado, nós não vamos conseguir chegar a ele e vamos prejudicá-lo a ele e aos outros todos. Mas, ao final de 7 aulas, ao fim do dia, apanhar uma turma dessas, qual é o profissional que consegue estar a trabalhar com a mesma alegria? É difícil. Okay? Este, de facto, é um problema que nós temos. Eu já tive situações, lembro-me de um aluno que esteve comigo em adaptação ao meio aquático. Era um aluno com desvio de atenção muito grande, mas enquanto foi a adaptação ao meio aquático, enquanto o processo era muito à base do lúdico, eu consegui chegar ao aluno e ele estava muito à vontade na água. Quando depois passou por uma classe do nível 5 da toca amarela para a aprendizagem técnica, aquele aluno não conseguia estar atento o tempo suficiente para a aprendizagem da técnica, porque implica muita repetição, implica muito feedback, parar, corrigir, e o aluno não tinha paciência para isso, estava no mundo dele. Então chegou um ponto que eu tive de dizer à mãe, assim, olha, eu já não estou a conseguir chegar ao seu filho, enquanto profissional estou a ficar frustrado, os outros colegas estão sistematicamente em conflitos com o seu filho porque ele perturba a aula, porque ele tem um problema que nós já identificámos, né? Todos nós conhecemos os problemas do seu filho, nós queremos ajudá-lo, mas neste momento eu não estou a conseguir ajudar. Por isso, o meu conselho, nesta fase, é ele ter um apoio personalizado. E provavelmente vai haver momentos em que ele vem com a escola e pode brincar com os outros alunos, mas na nossa escola de natação, para os objetivos que nós queremos, eu não estou a conseguir chegar ao seu aluno. É importante esta sinceridade no processo. Porque, senão, se nós estivermos sistematicamente a fingir que não estamos a ver o problema, não estamos a ser verdadeiros. Está bem? Esta é a minha opinião. Não sei se é mais correta ou não, mas sou muito a favor da inclusão, mas bem feita. Está bem? Que o Rui também está a fazer aqui uma questão. Se os professores trabalham muitas horas e diminuição de rendimento ao ponto de levar a desistências, não faria sentido remunerar melhor a profissão, o profissional, trabalhar menos horas e ter o mesmo ordenado, mesma disposição e alegria, aumentar a fidelização e a retenção dos alunos. Sem dúvida, e é para isso que nos debatemos todos os dias. Há aqui uma coisa importante, que é... Eu recebo muitos alunos da faculdade para fazerem estágios conosco e tentamos que eles tenham depois as oportunidades na nossa equipa de trabalho e em outras equipas de trabalho. É importante que estes alunos, quando vão para o mercado de trabalho, não se sujeitem a trabalhar por qualquer valor, porque ao fazer isso estão a estragar o mercado. O que é que o empregador faz? Bem, temos muita gente à procura de trabalho, temos muitos profissionais, há tantos licenciados. Se tu não queres trabalhar por este valor, há outro que quer. Então é importante que haja uma união entre os profissionais em que, a partir daquele valor, não aceitem trabalhar. Portanto, esta aqui seria a lógica. Agora, também é verdade que clubes desportivos como aquele onde eu trabalho, para conseguir manter viva a sua estrutura competitiva, o balanço de custos e receitas tem que ser muito bem pensado, ok? Porque os clubes cada vez têm mais dificuldades em sobreviver. Portanto, esta é a minha realidade. Não sei se as outras também são iguais. Isto depois também depende do tipo de projeto. Lá está. Se o projeto for privado, o objetivo é gerar lucro. No nosso caso, todo o dinheiro que é gerado é aplicado no âmbito desportivo. Está bem? Mas é verdade o que o Rui está a dizer, é verdade. Não sei se alguém quer colocar mais alguma questão. Oi? Sim. Elizabeth. Não, não,
Você falou uma coisa aí, eu achei até interessante vocês terem uma frota de carros aí, porque Sim. uma vez eu lembro que eu estava lendo um artigo, até acho que cheguei a comentar com você, um artigo lá de Portugal, que o pessoal tinha dificuldade exatamente de levar as crianças da escola para o clube para poder fazer a natação escolar, né? Que é. A gente sabe que é muito caro ter uma piscina, então as escolas geralmente usam os clubes, né, espaços que já existem, para poder fazer essa natação escolar. E eu lembro que havia muita evasão, muita escola que não tinha, era uma vez só por semana, e era por um tempo muito curto, aí em Portugal, né? E aí eu achei interessante, se eles tivessem frota também de carro, não ia ter esse problema aí. Mas eles não tinham. A verdade é que foi uma opção que o clube tomou de ter a frota de transportes, que foi toda renovada o ano passado. Os autocarros que vocês viram, as fotos que vocês viram, são autocarros novos. Nós comprámos os autocarros em setembro, depois em março veio a pandemia. Neste momento está congelado o pagamento da mensalidade dos autocarros. Mas quando começarmos a pagar, se mantiver este número de alunos, nós vamos para a bancarrota. Portanto, ninguém estava à espera disto, não é? Ninguém estava à espera desta situação. E estamos a viver, de facto, momentos muito dramáticos. É importante esta gestão de frota bem feita, tentar que tenhamos muitos clientes à procura dos nossos serviços de transportes, e também diferenciarmos da concorrência, porque de facto ter uma frota de transportes é importante para conseguir trazer alunos. Mas tenho vindo a refletir sobre o assunto, eu e outro colega meu, e achamos que também ir buscar os alunos às escolas, estamos a fazer o serviço todo pelos pais. Eles acabam por deixar de vir ser eles a trazer porque têm o transporte. Também é importante que o pai acompanhe o aluno, o seu filho, às atividades, ok? E também achamos que se nós não tivéssemos a frota de transportes, os pais vinham-nos procurar na mesma. E ainda estamos a tentar perceber, efetivamente, se é assim tão vantajoso termos um investimento tão grande em transportes. Se calhar era mais útil termos feito um investimento em piscina. Não sei, é uma reflexão que estamos a fazer e que devemos chegar a alguma conclusão. Mas essa que eu estou te falando era direto da escola para o clube, do clube para a escola, entendeu? Nós estamos à procura desse tipo de serviço também, nas escolas, proporcionar esse tipo de serviço. E é importante para nós, sem dúvida. Foi uma boa sugestão. E aqui outra pergunta. Se fosse apresentar uma proposta metodológica para uma nova academia, nesse projeto o senhor apresentaria o valor que gostaria de receber essa academia ou esperaria a primeira proposta da academia que depois negociaria? Não sei se percebi bem a pergunta. O valor que gostaria? Bem, isto... eu ir apresentar uma proposta... Eu teria depois que analisar. Eu normalmente, quando vou fazer uma proposta, já levo um preço definido, não é? Sei qual é que é o preço que quero pelo meu serviço, pela proposta. Agora, há clientes depois que querem negociar e essa negociação, vocês têm que definir um valor mínimo a partir do qual vocês não fazem o serviço, senão vão ter prejuízo, ok? Então, isto quando nós procuramos vários clientes, apresentamos a nossa proposta, temos o nosso preço, temos a nossa margem de lucro, a partir de determinado valor nós podemos negociar, depois se eles continuarem a querer baixar, nós não podemos oferecer o serviço, não vamos ter prejuízo. Portanto, temos que ter esta situação em consideração, está bem? Definam a vossa margem de lucro. Tenham em atenção uma coisa, quando vocês apresentam uma proposta com base no número de alunos, percebam que a determinada altura do ano vocês podem perder alunos.
E ao perder alunos, estão a perder receita. Portanto, tem que haver uma margem de segurança. Está bem? Isso acontece muito. Ou então, garantir que o pagamento do serviço é com base naquele número de alunos e não baixam aquele valor. Tá? Mas muitos dos infantários que nós temos é com base, por exemplo, inscrevem-se 20 alunos, este é o preço para 20 alunos, mas deixa de ser este preço se baixar dos 17. Ok? Isso tem que ser, as contas têm que ser feitas. Não sei se mais alguém quer colocar alguma questão. Vamos esperar mais um pouquinho, se alguém quiser aí colocar alguma pergunta, né, fazer alguma. Enquanto isso, eu vou falando aqui também, né? Quero agradecer a presença e a colaboração. Ah, outro aqui. Ah, tá ok. Então, quero agradecer a presença do professor Nuno, que deu aí um outro ponto de vista. Eu também aprendi muito aqui agora. Né? Na verdade, o que eu vejo desde que eu fiz o primeiro de palestras, há 7 anos atrás, eu aprendo também bastante. Né? Aquele negócio, a gente tem que estar aberto. Né? E sempre tem uma novidade, sempre tem uma coisa diferente que a pessoa fala e a gente fala: caramba, eu ainda não tinha pensado nisso. Né? Sem dúvida. E é legal. Tá? Então, a gente quer agradecer a presença do professor Nuno. Queremos agradecer a toda a participação dos que estão assistindo, dos que palestraram aqui para a gente, né? E queremos convidá-los para o ano que vem, no próximo ciclo de palestras, no oitavo ciclo de palestras, em natação, mas que não é só é natação, hidroginástica, polo aquático, natação para cego, é o que pintar. Né? E aí, todos muito bem-vindo e agradecemos de coração, aí do outro lado do oceano, essa aula muito bacana, fechando com chave de ouro, mas a gente, eu acho que todo o ciclo de palestra foi chave de ouro, foi, né? Então, a gente só tem a agradecer. Muito obrigado, professor Nuno. Eu é que agradeço, Até o Elisabeth. próximo ano. Muito obrigado, eu agradeço muito. Foi a segunda vez que estive assim em contacto direto com o Brasil. Eu sei que vocês têm uma realidade muito diferente do local para o local, vocês são imensos. Eu até já disse à Tinoca que um dia gostava de ir ao Brasil para conhecer a vossa terra e também trocar estas experiências pessoalmente. Mas, de facto, Seja uma coisa bem-vindo. boa. Sim. A coisa boa que a pandemia trouxe foi aproximar-nos desta forma, utilizar estas ferramentas de trabalho, e tem sido muito gratificante esta partilha. Tenho trabalhado muito com a Renata, que já vi que ela está, é uma excelente profissional, e tem sido muito bom tê-la connosco aqui nestes fóruns de discussão. Tem-nos obrigado também a refletir muito, e estamos cá sempre a aprender, como a Elizabeth disse. O aprender não ocupa lugar.